Bom. Que isso? Okay, share the new link, please. Não está aí, não. Sim, tô resolvendo.
Ok, malta no YouTube, muito boa tarde a todos. Tivemos pequenos problemas iniciais por causa de aspectos ligados à conectividade, mas espero que todos já estejam a ser adicionados para este novo link que a organização deste evento já proporcionou. Peço a todos que aguardem e enquanto isso, vamos escutando o clássico Ennio Morricone, que também acho que é um dos ícones, ou um ícone quando falamos de música, ou seja, é líder quando falamos de música. Ok, muito boa tarde a todos. Vamos sim agora iniciar a nossa sessão sobre gestão de projetos e gestão de equipes. Aqui deste lado está o Carlos Alberto Massavanhan Jr., co-lead na DSUM. Estamos aqui no nosso primeiro evento live neste tempo de quarentena. Em primeiro lugar, quero pedir desculpa a todos pelas falhas técnicas que tivemos no início e, acima de tudo, pelo atraso que tivemos. Sobre mim, eu sou estudante do quarto ano de licenciatura em informática. Por vezes escrevo linhas de código. Não me considero programador, e sim, escrevo algumas vezes linha de código. Dizia, sou estudante do quarto ano de licenciatura em informática na Universidade Eduardo Mondlane, concretamente no Departamento de Matemática e Informática. Sou amante de tecnologias Google, portanto, gosto das diversas tecnologias, desde as mais simples para usuários normais, e as mais avançadas, se calhar, entre aspas, para desenvolvedores, programadores. E, acima de tudo, gosto de partilhar parte das tecnologias que conheço e aprender novas tecnologias, Google e também outras. Sou gestor de projetos no Sistema Virtual de Ensino, uma plataforma dedicada ao ensino online e que foi criada no âmbito da paralisação das aulas. Sou co-líder aqui no grupo de desenvolvedores, no grupo de estudantes desenvolvedores da UEM, que vamos saber um pouco mais à frente o que é.
Para mim, programar ou qualquer coisa que tenha a ver com tema no computador tem que ser Darkula, então gosto de Dark Mode. Livro de referência, e especialmente porque nesta live vamos falar de gestão de projetos e equipes, acima de tudo sobre liderança. A Arte de Guerra de Sun Tzu é um livro de referência que eu acho que todos nós devíamos ler. Se algum dia almejamos gerir algum projeto ou ser líderes e por aí fora. Filmes. Há vários filmes, mas especialmente Marvel e especialmente o Capitão América é um ídolo fantástico meu. Não podia não falar da série mais famosa de todos os tempos, La Casa de Papel, e concretamente do ícone, da figura mais falada dos tempos, o professor, e que também considero um grande líder, um grande ator, uma grande personagem acima de tudo, e que vamos também mais à frente falar um pouco dele no que diz respeito à liderança e acima de tudo às qualidades que nós podemos tirar desta personagem e que são ótimas para um líder. Blacklist, Raymond Reddington. E memes, nem por isso, não sou muito fã de memes, mas nem por isso deixo de usar às vezes. Sobre DSC, estamos aqui a falar desde o início, DSUM, DSC que organizou este evento. DSC é um grupo de estudantes desenvolvedores. Atenção que a DSC não pertence a Google. O principal objetivo deste clube é organizar eventos e falar de tecnologias, aprender tecnologias, partilhar conhecimentos, técnicas, ferramentas e, acima de tudo, unir estudantes, né? Ter um ambiente de estudantes. E mesmo agora que estamos fora do ambiente do campus, devido ao Covid-19, a DSUM em particular, assim como outras organizações de também da DSI, decidiram continuar com as suas atividades usando o meio live e continuarmos todos conectados. Sobre esta live, esse é um slide muito importante porque e também é um slide muito duvidoso, porque a partir deste slide há quem pode continuar ou há quem pode desistir de estar aqui, porque é que nós vamos saber o que é esta live, o que não é esta live. Esta live não é uma aula de sapiência. Não é uma capacitação em liderança ou gestão de projetos ou equipe ou qualquer um outro tipo de captação no uso de algumas ferramentas que aqui vamos falar. Essa live não é um workshop, não é uma palestra, nem é uma entrevista. Esta live também não é uma sessão só para líderes ou gestores de projetos, muito pelo contrário, é uma sessão para todos aqueles que desejam. Que desejam, sim, acima de tudo, aprender alguma coisa. Como eu estava a dizer, esta live, sim, é uma sessão de conversa. Essa live, sim, é uma discussão de ideias em volta de liderança e gestão de projetos e de equipes. Antes de continuar, vou salientar só um ponto, o fato de ela ser uma sessão de conversa. Então, estejam livres para comentar e no meio desta live eu posso responder algumas questões. Vocês também podem também comentar sobre um e outro aspecto e sintam-se à vontade e sintam-se literalmente em casa, porque é assim que vocês estão, é assim que eu acredito que vocês estão. E fiquem em casa, fiquem seguros, acompanhem esta tarde de conversa e vamos a isso. Sobre esta tarde, o que nós temos programado? Em uma fase inicial, vamos conversar acerca de gestão de projetos, vamos procurar saber, afinal de contas, o que é isso de projetos? Né? O que é isso de projeto? Estamos toda hora a falar de projeto, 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 mas o que é isso de gestão de projeto? O que é isso de projeto? Vamos, numa fase posterior, falar de liderança e gestão de equipe, porque em algum momento, se nós temos um projeto, certamente temos um projeto com uma equipe e tem que haver alguém a liderar ou a conduzir essa equipe. Vamos de seguida falar das qualidades de um líder. Vamos também ainda falar
da diferença principal entre um líder e um chefe, vamos falar de algumas ferramentas de comunicação e gestão de equipes. Depois vamos ter a nossa sessão habitual de perguntas e respostas e, acima de tudo, networking. E mesmo cada um estando em casa, vamos ter um momento de foto família. Cada um vai fazer uma selfie, e vai partilhar nos diversos meios, nas diversas redes sociais, e vai usar as diversas hashtags que acredito que a equipe de SI vai partilhar convosco, no live chat. Bem, mas então, gestão de equipes, gestão de projetos, mas por quê? Por quê? Por que que temos que falar de gestão de projetos? Por que que temos que falar de gestão de equipes? Qual é a importância? Qual é a relevância disso? Podem ir partilhar. O que que vocês acham? Acham que vale a pena? Acham que é um assunto somente para empresários? É um assunto somente para empreendedores? É um assunto somente para pessoas que pretendem abrir startups? É um assunto somente para pessoas da área de economia, gestão? Então, o que que vocês acham? Mas por que que nós temos que falar? Por que que dedicamos uma tarde para conversar de gestão de projetos? Será que isso não é uma coisa tão nata, não é uma coisa... O que que vocês acham? Partilhem conosco. Certamente, isso também vai servir alguma motivação para os que não sabem continuarem nesta live a conversar conosco e, acima de tudo, a estarem neste dedo de conversa que vamos ter durante esta tarde. Bem, sem sombra de dúvidas, a gestão de projetos, gestão de equipes, aplica-se a todas as áreas, é por isso que estamos aqui a conversar disso, e é, acima de tudo, é um assunto relevante ao contexto atual, principalmente porque nós vamos falar nesta tarde de algumas ferramentas, e são ferramentas online, claramente, porque não temos possibilidade de estarmos juntos, por aí fora, mas também são ferramentas que aplicam-se mesmo quando não estamos no distanciamento social. Então, razão pela qual vamos falar em volta disso. Então, projeto. O que é um projeto? Um projeto é um empreendimento com várias características, das quais eu destaco as seguintes. Primeiro, um projeto é temporário. Acima de tudo, um projeto é temporário. Depois, um projeto é único e independente, ou seja, é temporário porque, ainda que leve muito tempo, sempre ele tem um início e vai ter sempre um fim. E esse fim pode ser em que o projeto pode ser elevado ou pode subir a categoria, por exemplo, de uma startup ou algo assim, porque muitas startups começam, nós sabemos que começam a partir de um projeto, um conjunto de ideias, de pessoas que se reúnem e decidem, começa como um projeto, depois acaba já saindo uma startup, depois uma PME, depois as grandes empresas que nós conhecemos, né? Então, isso é assim. E um projeto é o único e independente. Ainda que esse projeto seja baseado num outro, ele é único, porque tem as suas próprias características e é independente porque ele, acima de tudo, tem que andar com os seus próprios pés, terá o seu próprio líder, será os seus próprios princípios, os seus próprios pontos de ordem. Então, razão pela qual que nós também consideramos um projeto como único e independente. Progressivamente elaborado. Obviamente, se temos um projeto, nós sabemos muito bem que iniciamos um projeto, temos várias ideias no início, mas, acima de tudo, vamos melhorando essa ideia, vamos, passo a passo, criar condições para que essa ideia possa melhorar, essa ideia possa ter maior sucesso, de forma progressiva, ou seja, em forma de uma escada, e acima de tudo, de forma que possa, como eu disse, esse projeto deixar de ser projeto, ser uma startup, ou mais ter o sucesso que nós pretendemos. E, acima de tudo, um projeto. Um projeto tem um propósito SMART, ou seja, um projeto é específico, é mensurável, é de comum acordo para todos aqueles que estão no projeto, é realístico e, acima de tudo, tem a vertente de tempo, ou seja, nós sempre vamos respeitar o tempo quando falamos do projeto. Então, aí onde vem o SMART. O SMART, na verdade, é um acrônimo que nós usamos
specific, measurable, agreed, realistic e time component. Nesse caso, ele é específico, é mensurável, nós podemos medir, podemos ver até que ponto esse projeto vai, é de comum acordo para os envolvidos no projeto, e também é realístico e, acima de tudo, tem a vertente de tempo, como nós já dissemos que um projeto é temporário. Sim, eu consigo ver o chat, notificaram aqui para vermos, para ver o chat. Deixa-me só ver aqui, estou a ver aqui uma questão. Ok, stories the best, deixando o chat na descrição do vídeo. Ok, essa elaboração progressiva pode ser feita durante a implementação. Essa é uma questão do Ivo, que fazia a questão sobre a elaboração progressiva. Sim. É, essa elaboração progressiva é feita durante a implementação do projeto, porque, ainda que tenha um tempo, né, um projeto, mesmo que eu não tenha mencionado, um projeto é dinâmico, à medida que, porque nós iniciamos um projeto, por exemplo, num contexto, e em algum momento pode mudar de contexto o nosso projeto. Então, é importante também que nós possamos fazer... É importante que nós possamos, acima de tudo, adaptar o nosso projeto à realidade. Então, daí que ele é progressivamente elaborado. Por exemplo, se nós iniciamos um projeto, por exemplo, no caso atual, tínhamos começado um projeto em fevereiro e nós estávamos a prever alguma coisa, nós estávamos a prever o COVID, o impacto do COVID no mundo, e principalmente aqui em Moçambique, depois tínhamos que paralisar as atividades. Obviamente que nós, em algum momento, tivemos, todos nós, estivemos envolvidos num projeto, até nos nossos próprios projetos acadêmicos, como estudantes, fomos obrigados a de certa forma, a alterar o modo como é que esse projeto, e, acima de tudo, fazer com que ele possa progredir. É exatamente isso. Espero ter explicado. Caso não, teremos a sessão de perguntas e respostas e poderá voltar a levantar a questão. Ok, vamos continuar. Gestão de projeto. Gestão de projeto envolve... Nós já sabemos o que é um projeto. E um dos primeiros aspectos que nós podemos falar num projeto é o fato de, num projeto, nós temos membros. E esses membros acabam formando uma equipe. Então, essa equipe, quando nós falamos de projeto, uma das coisas que nós sempre falamos de trabalho em equipe. Nesse caso, teamwork. Nós sempre vamos... procuramos sempre trabalhar em equipe, né? Nesse caso, então, sempre para a gestão do projeto é indispensável falarmos de teamwork, que é a colaboração entre vários membros de uma certa equipe, e também vamos ver daqui mais à frente o que é isso da equipe. Gestão de projetos, acima de tudo, tem que fazer a gestão de riscos, porque um projeto pode, por várias razões, né, tem vários riscos, existem vários tipos de riscos num projeto. Então, o gestor do projeto, a equipe gestora do projeto, tem que fazer o cálculo desses riscos, tem que também ainda analisar possíveis soluções para esses riscos. E há aqueles riscos, por exemplo, há riscos previsíveis e há riscos não previsíveis em qualquer projeto, né? Então, por exemplo, uma calamidade, né, natural, realmente é um risco não visível, mesmo esta pandemia também é um risco não visível, mas há riscos visíveis, nós podemos saber. Por exemplo, se estivermos a falar de um projeto, por exemplo, de software, né, em que nós temos lá servidores a alojar o nosso software, claramente que nós saberemos que nós temos que criar condições. Por exemplo, se nós temos uma sala de servidores, temos que criar condições para que se haja um incêndio, para que não haja incêndios, condições para que os servidores estejam sempre online e por aí fora. Então, são riscos previsíveis, mas também claramente existem riscos não previsíveis. Um projeto, acima de tudo, tem um certo planeamento.
Isso é a coisa fundamental quando nós falamos de gestão de projeto. Um projeto sempre deve ter um planeamento, ou seja, deve ser planeado. E um projeto também deve, dentro de um projeto, deve existir comunicação. A comunicação é a chave do sucesso de um projeto. Depois, nesse projeto também temos que fazer o levantamento de risco, dos custos necessários para a implementação. Isso, tanto se o projeto for um projeto que vai ser financiado por alguma instituição ou organização, uma entidade externa ao projeto, e mesmo se esse mesmo projeto for financiado pelos próprios gestores, sempre nós temos que fazer uma estimativa de custos sobre aquele projeto que nós estamos a empreender. Um projeto tem que ser monitorado constantemente. Nós temos que, se nós fizemos um planeamento, nós fizemos um plano sobre o nosso projeto, nós temos que também ter um plano de controle do nosso projeto. Não só do controle das atividades, não só o controle também da equipe, por aí fora, mas controle se nós estamos a cumprir os prazos, se ainda estamos dentro do orçamento que nós estipulamos na fase de análise de custos e todos os outros tipos de monitoramento que nós podemos fazer dentro do projeto. Também num projeto podemos ainda também estimar os resultados, temos também a saber ver até que ponto nós estamos a ter resultados naquele projeto. É importante estar-se a fazer esse controle também constante. Bom, já falamos de projetos, já falamos de gestão de projeto de forma superficial, depois vamos discutir na próxima fase da nossa conversa. Vamos agora falar de uma equipe. Afinal, o que é uma equipe? Uma equipe, de uma forma mais simples, vocês podem ter definições, se calhar mais complexas, mais elaboradas, mas para mim, uma equipe é um conjunto de membros, um conjunto de pessoas. Que trabalham com o objetivo, estava a dizer, a trabalhar em função de um certo objetivo. Temos um outro exemplo de uma outra equipe, mas todas são exemplos de equipes. Também temos a seguir, podemos falar. De liderança e até que ponto esse aspecto de liderança é aplicável ou não? É aplicável ou não? E como é que cada um aplica? Então, eu em particular vejo a liderança em três em quatro vertentes. Claro que podem existir outras e vocês também podem, se calhar, partilhar comigo e partilhar também com os outros, as outras vertentes da liderança. Temos problemas. Ok, então, falar de liderança, primeiro estamos a falar da partilha de visões, né? Liderança tem que se partilhar visões, todas as visões de todos os membros da equipe devem ser partilhadas, e todos também devem estar a par, acima de tudo, do que nós queremos tratar, seja naquele projeto, seja naquela equipe. Isso é um aspecto muito, muito, mas muito importante. Estou a ouvir aqui que estão a ter certas dificuldades de som, por isso é que decidi parar para perceber o que é que está a acontecer. Gostaria de ouvir de vós se conseguem ver.
se conseguem, acima de tudo, acompanhar esta apresentação. Pelo visto, ainda continua. Ok, parece que já estamos de volta. Sim, eu estava aqui a falar de liderança, e liderança é mesmo partilha de visões. É também, liderança também tem a ver com a capacitação da nossa equipe ou das pessoas que estão à volta da nossa equipe e de todos aqueles que são membros do projeto. Liderança também tem a ver com a capacidade de gerir mudanças, nesse caso. É também a capacidade de poder inspirar. Um verdadeiro líder é alguém que inspira as pessoas que estão à volta da sua equipe, inspira os membros da sua equipe e inspira aqueles que fazem parte do seu projeto. Estamos a falar de equipe, vamos agora falar o que é isso de gestão de equipe. Gestão de equipe, eu tentei aqui ilustrar com este pequeno diagrama. Que gestão de equipe é a capacidade que nós temos de garantir a comunicação entre os membros da nossa equipe, é a capacidade de motivar a equipe. Gestão de equipe também envolve o feedback, ou seja, o retorno daquilo que são os pensamentos da nossa equipe, porque se nós temos uma equipe, cada um tem os seus propósitos, ainda que tenhamos o propósito geral, né, que nós já definimos no início, mas cada um dentro da equipe também, por algum momento, pode sentir-se desmotivado ou não. Então, nós como líderes, nós como gestores da equipe, nós temos que procurar sempre acolhermos o feedback. Uma forma de fazer isso é ser, acima de tudo, próximo dos nossos colaboradores ou dos membros da nossa equipe. Temos que ser transparentes. A gestão dentro da equipe tem que ser transparente. A divisão de tarefas, como é que nós fazemos a divisão de tarefas, se todos estão a acompanhar ou não, tem que ser algo de forma transparente. Uma forma de garantirmos isso, acima de tudo, é nós partilhamos, usamos ferramentas como as que eu vou aqui, que vamos aqui falar e vamos aqui discutir, que são ferramentas ágeis e que são ferramentas que possibilitam que todos que são membros da equipe possam estar a acompanhar o processo da gestão da equipe. Gestão de equipe também envolve delegação. Se eu, como líder, eu como gestor da equipe, eu tenho que ter a capacidade de delegar. Eu tenho que ter a capacidade de poder dar a oportunidade aos outros de realizar certas tarefas. Não posso me impor e querer realizar todas as outras tarefas. Eu tenho que saber quais são as potencialidades de cada um dos membros da minha equipe e, a partir dessas potencialidades, partilhar com os meus colegas. A gestão de equipe também tem a ver muito com a flexibilidade. Mas por que a flexibilidade? Nós sabemos que uma equipe tem pessoas e as pessoas, cada uma delas tem os seus problemas, pode acontecer alguma coisa, sejam eles propositados ou não, ou simplesmente um membro da equipe pode desistir. Então, para que a equipe não pare, para que o projeto não pare, nós temos que ser capazes de alocar uma outra pessoa. Numa gestão de equipe, também temos que também falar de recompensa. O que seria essa recompensa? Seria darmos prêmios àqueles que mais se destacam na nossa equipe. Mas para tal, nós temos que ter a capacidade de fazer o controle das tarefas dos nossos colaboradores ou dos membros da nossa equipe. Uma forma delas é usar as ferramentas que nós vamos discutir nesta nossa conversa. Outro aspecto importante também na gestão da equipe é o treinamento. Nós temos que garantir sempre, mas sempre mesmo, o treinamento entre os membros da nossa equipe. Isso é uma coisa muito importante para garantirmos a gestão da equipe. Ok. Então,
Um pouco de ar, vamos apanhar um pouco, vamos beber um copo de água, mas também vamos refletir um pouco em torno desta frase célebre de John Maxwell. John Maxwell é um líder, né? E nós sabemos muito bem que ele tem várias, existem várias frases dele na internet. Então penso que esta é uma frase que nós temos que agarrar e eu acho que é importante para essa conversa que nós estamos a ter, né? Todo mundo tem potencial para se tornar um incentivador. Você não precisa ser rico, você não precisa ser um gênio, você não precisa ter tudo junto. Tudo que você precisa é se preocupar com as pessoas e iniciar. Então, penso que, na verdade, acima de tudo, um líder, gestão de equipe também envolve a capacidade que nós temos de incentivar, a capacidade que nós temos de encorajar, a capacidade que nós temos de ser exemplo para os membros da nossa equipe. E, já agora, vamos passar a falar daqueles que são as qualidades de um líder. Falar das qualidades de um líder sem falar da personagem mais falada de todos os tempos, o professor da série La Casa de Papel, acredito que todos vós que estão a acompanhar conhecem muito bem, era quase que um fracasso falar de liderança ou falar de um líder sem falar desta grande personagem que nós sabemos. Acredito que cada um de vocês tirou várias lições a partir desta série e, acima de tudo, lições que têm a ver com o ser o líder. Eu, em particular, tirei apenas cinco qualidades do líder, mas existem várias qualidades de um líder. Cada um de nós pode tirar de acordo com o seu entendimento. Para mim, em primeiro lugar, um líder é visionário. Um líder tem a visão. Um líder tem a capacidade de ver de prever e ver até onde vai a sua equipe, até onde o seu projeto, tem a capacidade de poder ver além daquilo que os outros veem. Um líder, acima de tudo, é focado. É focado nos objetivos. Uma das coisas que eu, nos últimos dias, tenho me dedicado é ter um foco. E se nós queremos ser um dia líderes, seja líderes da nossa vida, líderes de projeto, líderes de equipe, nós temos que ter um foco. O foco é extremamente importante para o processo de liderança. E, acima de tudo, se nós estamos a liderar uma equipe, temos que ter foco nos objetivos que foram traçados. Porque, em algum momento, os outros membros da equipe, por diversas razões, podem, em algum momento, ficar desmotivados, podem perder o foco. Então, nós, como líder, temos que manter esse foco, manter o foco no objetivo que foi traçado no início da equipe ou no início do projeto. Um líder é comunicativo. Um líder tem a capacidade de comunicar com todos os membros da sua equipe. Um líder tem a capacidade de, mesmo em condições extremas, em que o membro da sua equipe não quer falar com ninguém, um líder tem que ter a capacidade de estar lá e conseguir convencer aquela pessoa. Um líder tem que conseguir e fazer a pessoa voltar ao ritmo, voltar. E já vimos várias cenas de La Casa de Papel em que o professor, como líder que nós temos aqui de destaque, estamos a falar em volta dele, fez e foi comunicar com vários membros da sua equipe. Um líder é encorajador. Um líder, mesmo em situações extremas, como eu estava a dizer, ele é capaz de encorajar a sua equipe, é capaz de motivar a sua equipe. Um líder é corajoso, corajoso ao ponto de enfrentar problemas e assumir as responsabilidades, mesmo que essa. Que a ação, no, no, que o efeito, que o que ele esteja a assumir não tenha sido o guarda dele, mas ele tem a capacidade de assumir as responsabilidades. Então, nós já falamos do que é um líder e das algumas qualidades de um líder, e só para diferenciar, um líder, definitivamente, um líder não é um chefe, um líder não é um cargo, um líder, sim, é aquele que orienta, é aquele que diz, que sempre usa o pronome nós e não eu, ou eu mando, nós vamos fazer isso. É um líder, é aquele que acompanha, é aquele que confia na sua equipe, é aquele que assume, acima de tudo, a responsabilidade. Ao passo que um chefe, nós sabemos, chefes sempre tem aquela ordem de mandar e sempre dizer: eu quero que façam isso. Vá, procura sempre o culpado pelo fato de alguma coisa não ter ocorrido bem na equipe, ao passo que um líder não, o líder procura resolver o problema e usando as forças que todos têm para resolver um problema dentro da equipe.
Digamos também ter outras diferenças entre o chefe e o líder. Mas agora, ferramentas de comunicação para gestão de equipes. Sinceramente, existem muitas ferramentas de gestão de equipe, muitas ferramentas de gestão de projetos, mas aqui selecionei algumas que eu acho que são ferramentas ágeis e, acima de tudo, que vão de acordo com a realidade em que nós estamos, que nos encontramos. Estou a falar de GitHub, que é uma ferramenta não só para gestão de projetos, mas gestão de códigos. É uma rede social, né, posso assim dizer. Quero aqui falar também do Trello, que o GitHub normalmente é muito mais visto para programadores, desenvolvedores, mas também nem por isso. Mas tenta ter uma outra um pouco mais genérica, que é essa que vamos também tentar falar um pouco em volta dela, que é o Trello. Vamos falar também do Slack, que permite a comunicação dentro de uma equipe e é muito, muito eficaz, porque nós podemos segmentar, podemos criar vários workspaces, ou seja, várias áreas de trabalho. Podemos também, dentro dessas áreas de trabalho, por exemplo, se nós temos uma equipe, né? Sabemos que dentro de uma equipe, lá nós temos subdivisões de equipe, podemos ter a equipe estratégica, a equipe de designer, a equipe de programadores, por aí fora. Dentro do Slack, mesmo que estejamos no mesmo workspace, podemos criar canais para conversar e partilhar ideias dentro do curso. Outra ferramenta que eu não podia deixar de falar aqui nessa conversa é o Google Keep, porque permite criar notas e certamente sempre os membros da equipe precisam tomar notas. Claro que depois pode haver o documento, mas nós sabemos que os documentos oficiais partem de notas. E a vantagem deste Google Keep é que nós podemos partilhar nota com todos os membros da nossa equipe. Estamos numa reunião, estamos numa conversa, cada um vai marcando ali as notas daquela conversa e outros podem colaborar. Podemos anexar fotos, vídeos e colocar checklists e por aí fora. O Google Hangouts para encontros, para reuniões da Team, e também o Google Calendar. Claro que existem muitas outras ferramentas que fazem isso, mas, claro, como eu disse, eu sou um apaixonado pelas tecnologias da Google e não podia não falar dessas tecnologias aqui. Bem, vamos parar um bocadinho de papo e vamos, sim, agora tentar, acima de tudo, ver isso na prática. Então, eu vou puxar aqui, já tinha pronto algumas ferramentas, né? Das quais eu falei. Vou puxar elas por aqui. E depois vamos voltar ao nosso slide. Ok. Já tenho aqui. Bem, eu não preparei um projeto específico para apresentar e partilhar convosco, mas a verdade é que eu abri aqui um repositório, o qual eu faço parte. Para quem é desenvolvedor e para quem é programador, certeza já conhece o GitHub. Esta conversa claramente não é para falar do GitHub, mas é para falar de uma funcionalidade que o GitHub tem, que é a funcionalidade de gestão de projetos. É bem simples, dentro do nosso repositório. Simplesmente nós precisamos de vir à aba de projetos, e nesta aba de projetos nós podemos criar o nosso projeto, podemos dar o nosso nome para o nosso projeto, e podemos, acima de tudo, também definir um template para o nosso projeto. O que que seria um template para o nosso projeto? Seria um modelo que nós vamos iniciar, e basicamente nessa nossa conversa, tanto no Trello, assim como aqui no GitHub, vamos usar o modelo Kanban, que eu acredito que nós já conhecemos, que é um modelo em que agrupa as tarefas em listas de to-do, que são tarefas por fazer, tarefas em progresso e tarefas feitas. Existe também, podemos ter um Kanban automatizado que permite automatizar as tarefas, ou seja, o processo de passar de uma coluna para outra e por aí fora. Mas eu vou começar com um Kanban básico também para tentar gerir o tempo. Já estamos mesmo a 30 minutos de conversa.
E depois de definir o modelo, mas também deve ser criado um modelo básico, criamos o projeto. E já está. Uma vez criado o projeto, como eu disse, criamos o projeto usando o modelo Kanban, que tem três listas: to do, in progress e done. Aqui nós podemos criar os diversos cartões. Esses são os cartões por default que o GitHub cria, que é mais ou menos a explicação das nossas tarefas. E aqui a vantagem é que nós podemos ir numa veia aqui, cada uma das tarefas que nós temos, de um ponto para outro. Podemos mover depois para done. E é muito fácil porque nós conseguimos acompanhar o processo de gestão do nosso projeto. Percebam só que tem uma coisa muito interessante aqui, que quando nós temos, nesse caso aqui, nós temos três tarefas, certo? E nessas três tarefas, todas elas estão na lista de por fazer. Nesse caso, se eu movo uma das tarefas para in progress, percebam o que acontece aqui. Temos uma barra de progresso que nos permite ver até que ponto nós estamos com o nosso projeto. Nesse caso, se tivermos duas tarefas em progress, vai ser possível também ver. E se depois essa passar para done, também vai ser possível para ver, porque à medida que nós conseguimos ver que existe uma tarefa feita, existe uma tarefa incompleta e existe uma tarefa em progresso. Bem, podia falar muito mais de aspectos ligados ao GitHub nessa conversa, mas como eu disse, esse não é um workshop que é para capacitar ou por aí fora, mas é para falar das diversas funcionalidades. E claro que eu estou aqui disponível. No fim desta apresentação, poderão ter acesso aos meios de contato comigo. Eu estou disponível a partilhar convosco mais aspectos sobre isso. A segunda ferramenta que eu queria partilhar convosco é o Trello. Então, é só mesmo entrar no Google e escrever Trello. É bem simples. Entramos. E nesse caso em particular, eu já tenho aqui. O Trello basicamente funciona de três dois aspectos importantes. Um aspecto é de quadros, né? Nesse caso são boards, e tem a parte de equipes, né? Ou seja, nós podemos aqui no Trello criar várias equipes para criarmos uma área de trabalho da nossa equipe. Nesse caso, isto eu vou simular convosco, porque é o essencial da nossa conversa. Eu posso criar aqui equipe do ESUM Live 1, o nome da nossa equipe, e depois eu vou escolher o tipo da nossa equipe, né? Simplesmente, se eu acho que nenhum desses tipos está aqui, equivale à minha equipe, eu posso colocar em outro, e é o que eu vou fazer aqui convosco. Depois, posso também colocar uma descrição sobre a equipe. Da live um DSC clube dois da web, isso é 2020-04-24. Então, depois aqui eu posso incluir membros para minha equipe. Nesse caso, eu vou procurar nomes que eu já tenha em mente. Ver aqui, posso também incluir o Ivan Vila. E vocês depois podem partilhar os vossos e-mails. Eu posso colocar aqui também. A não ser que já partilharam, se tiverem acompanhar. Ok, parece que não partilharam. Ok, eu vou continuar. E depois eu já tenho aqui a minha equipe criada. Claro que depois posso editar os dados da minha equipe. Se tiver um website, também posso colocar aqui. E depois eu posso adicionar também membros à minha equipe, né? Porque são membros da minha equipe. Depois posso alterar também configurações. Se eu quero que a minha equipe seja pública ou não, posso também. Uma coisa muito interessante e fantástica do Trello é a capacidade de eu poder fazer um link com outras, desta minha equipe com o Trello, ou com o meu workshop,
como o workspace do Trello, que nós vamos ver daqui a nada. E por aí fora podemos também. Aqui já tem só uns pacotes pagos nesse caso, né? Então nós podemos ver quais são as vantagens por aí fora, métodos de pagamento, nós podemos ver. Então, depois, já vimos sobre equipes, agora vamos ver sobre a criação de quadros, né? Nesse caso, na verdade, se eu criei essa equipe é porque nós podemos criar, dentro dessa equipe, podemos criar vários quadros. Nesse caso, os quadros seriam, na verdade, os projetos da nossa equipe. Nesse caso, vou criar aqui projeto 1 dessa nossa equipe. Vou criar o quadro. Podia criar o quadro baseado num template. Nesse caso, eu crio um quadro branco, né? E depois daqui também posso já criar por fazer. Progresso. Perfeito. Funciona de forma similar, mas basicamente aqui funciona com base em quadros. Então aqui eu ia ter tarefa 1, tarefa 2, tarefa 3. Então, para cada uma das tarefas, eu posso entrar e eu posso aqui colocar a descrição. Essa é a tarefa 1. Aí fora. E o que eu gostaria mesmo de partilhar convosco é que nós podemos, para cada cartão, nesse caso, eu posso aqui adicionar o quadros ou membros para este cartão. Nesse caso, que eu estou a alocar uma tarefa a um certo colega, posso fazer aqui, nesse caso, para o José, essa tarefa. Posso também ainda colocar labels nessa tarefa. Eu vou explicar esse conceito de labels de uma forma mais fácil com um quadro que já existe. Posso criar aqui também checklists e por aí fora. Então, basicamente é isso que tem aqui sobre o Trello. Claro que tem muita outra coisa, a ideia não é explorar todo o Trello, mas também nós podemos mover uma tarefa de um ponto para outro, e à medida que vamos vendo uma tarefa saindo de um ponto para outro, podemos ver quem é que realizou essa tarefa, porque nós aqui temos as atividades, né? O progresso, o Carlos aqui criou, mas podia ser o José, por aí fora. Então, facilita muito porque nós podemos ver o desenrolar das atividades da nossa equipe. Podemos ainda definir uma data para a nossa tarefa, podemos ainda anexar um documento concreto do que nós tenhamos, seja no nosso computador, e depois irmos comentando sobre esse documento. É sem dúvidas uma ferramenta única de trabalho, né? Então, basicamente é isso. Se tiver algumas dúvidas, também estou aqui disponível para partilhar convosco. Vamos agora falar um pouco do Slack. O tempo já não está a nosso favor. Vamos falar do Slack. O Slack, como eu disse muito bem, é uma ferramenta de comunicação também, ou seja, colaboração em equipe. Em particular, nós podemos criar um novo workspace. Vou criar aqui um novo workspace, nesse caso, para a nossa conversa. Só para ter uma noção. O workspace é a área de trabalho da nossa equipe. Primeiro temos que colocar o e-mail, nesse caso eu já tenho aqui. E depois ele manda um código. Isso acontece para cada workspace que nós. Que nós vamos criando. Ainda está aqui a carregar.
Aqui está. Copiamos o código e criamos o nosso workspace. Por ser Live 1, PSUM. E já está. Projeto geral. Ok, podemos adicionar um tempo ou simplesmente podemos passar só para vermos como é que funciona o nosso workspace ou a nossa área de trabalho. A nossa área de trabalho funciona, nós podemos também aqui voltar a adicionar membros da nossa equipe. Não vou fazer isso por causa do tempo. Mas podemos ver aqui que aqui a nossa área de trabalho já foi. Então, essencialmente, o Slack funciona com vários canais, e para cada canal nós podemos adicionar os membros para esse canal, podemos convidá-los e por aí fora, né? Podemos também adicionar pessoas para a nossa área de trabalho e por aí vai. Basicamente, esse é o que nós temos do Slack. Claro que existem muitas outras coisas sobre Slack, mas vamos parar simplesmente por aqui. Mas também podemos adicionar um workspace que já existe. E por aí fora podemos também procurar um workspace. Por aí fora, né? Então, por causa de questões de tempo, vamos avançar. O Google Calendar nós já conhecemos, é esta ferramenta que permite nós agendarmos as várias tarefas que existem. Podemos também unir esta ferramenta a outras, criando aqui uma certa reunião ou um encontro com os membros da nossa equipe. E podemos adicionar a eles também. Também temos o Google Keep. Eu disse muito bem, que permite que nós possamos criar notas. Eu acho que o Google Calendar já estamos familiarizados, simplesmente não pude simular aqui a criação de um encontro, porque a net tá mesmo lenta. Então, vou avançar. E vou falar também do Hangout. Estamos com sérias dificuldades de internet. Então, para não tornar isto aborrecedor, vou voltar aqui para a minha apresentação.
A internet está mesmo lenta, vou fechar essas páginas para não tornar isto ainda mais aborrecedor. E vamos. Bem, estamos a ter aqui alguns problemas de internet. A internet mesmo está mesmo fraca. O computador também parece que não está muito a favor dessa nossa conversa. Mas acreditamos que tudo vai voltar ao normal. Basicamente, em torno das ferramentas, são essas algumas ferramentas que eu queria partilhar. Eu queria mesmo mostrar como é que nós podíamos criar um evento no Google Calendar e depois criar também uma nota no Google Keep e como adicionar colaboradores. Mas, como eu disse de início, estamos aqui, vamos continuar a partilhar. Vou fechar aqui sim algumas abas como recomendação, né, das que eu já tinha aberto. E se calhar podemos voltar ao Google Calendar. Ok, já estamos aqui de volta. Estamos aqui no Google Calendar, ainda está a processar, mas vamos aguardar. Se calhar. Enquanto isso, podemos ir acessar. Bem, essas são as ferramentas que eu queria vos apresentar. Podemos ir agora à sessão de perguntas e respostas. Ok, vou aqui tentar ler algumas perguntas das que vocês foram lançando ao longo do tempo. Penso que a primeira questão, referente à questão do Ivo, já foi muito bem respondida. Então, vou passar para a segunda. Vou pedir também à equipe que está aqui a acompanhar. Que está aqui a auxiliar a equipe do GSI para que possa partilhar comigo alguma dessas perguntas. Ok, tem muitas questões aqui, não sei se eu vou conseguir encontrar. Uau! Mas vamos a isso. Ok. Então, temos aqui, o projeto pode ser temporário e ao mesmo tempo, e mesmo assim não ter um tempo pré-estabelecido. Normalmente, eu acho que não tenho muita certeza, mas acredito que não, certamente que não, porque. Ainda que esse tempo depois possa ser alterado, mas nós sempre que iniciamos um projeto, nós fazemos aquilo que nós chamamos de cronograma. Cronograma, na verdade, pode ser normalmente é feito de forma de diagrama, em que nós ilustramos as fases do nosso projeto
E em quanto tempo cada uma das fases será executada? Então, para responder à pergunta do Agnaldo Dive sobre se é possível um projeto ser temporário e ao mesmo tempo não ter um tempo pré-estabelecido. Não sei se consegui responder essa questão, caso não, alguém pode também ajudar, pode dar algumas considerações. Também podemos ver aqui outras perguntas. Bem, não vejo outras questões aqui. Ah, comparações. Trello aparenta ser mais fácil de configurar que o Slack. Isso não tornaria mais prático o uso do Trello? Na verdade, essas ferramentas são ferramentas complementares, né? Isso respondendo à pergunta do Ivo Matavela. São ferramentas complementares à medida que cada uma delas tem a sua tarefa, nesse caso. E, acima de tudo, uma principal tarefa, nesse caso, do Trello é fazer a gestão das tarefas, nesse caso, né? Como dissemos, vimos ali, temos várias listas, e dentro da lista temos vários cartões, e que esses cartões referem-se às tarefas exatas que cada um tem que fazer, podemos também indicar quem vai fazer. Ao passo que o Slack é mais para nós podermos estabelecer a comunicação e dividimos em canais, porque, por exemplo, no Trello nós podemos deixar como para garantir aquele aspecto da transparência que eu mencionei no início. A ideia é nós deixarmos aberto e todos poderem ver aqui para ver as tarefas. No Slack nós podemos já ter os diversos canais e irmos ao pouco explicar, nesse caso, né? Não sei se consegui responder a tua questão. A parte de configuração do Slack realmente é mais por causa da lógica que eles usam. Para cada vez que tu vais criar um workspace, uma área de trabalho no Slack, tu deves, acima de tudo, como é que se diz? Deves voltar e como exigir para o e-mail, copiar o código, por aí fora. Ao passo que no Trello eu só faço uma vez quando estás a criar a conta. Basicamente isso. Outra questão é como desenvolver as capacidades e qualidades de um líder. Bem, essa é uma pergunta muito interessante. Muito obrigado, Daima, por essa questão. Para desenvolver as capacidades e as qualidades de um líder, acima de tudo, primeiro nós temos que, como qualquer uma outra tarefa, nós temos que nos pôr à prova. Nós temos que ter essa capacidade de nos entregarmos a novos desafios. Ou seja, se nós temos um projeto, se nós temos a oportunidade de podermos estar a liderar, seja um projeto, seja esse projeto pequeno ou não, temos essa oportunidade, temos que nos entregar. E, acima de tudo, eu acho que uma coisa muito importante, né, para qualquer líder e para qualquer pessoa que almeja atingir um certo objetivo é procurar ver exemplos práticos e ter mentores. Eu acho, eu uso muito esse, eu acho que o conceito de mentoria é um conceito muito importante quando nós queremos também desenvolver as nossas capacidades em qualquer área, seja como programador, seja como designer e em qualquer área que existe, né? Nós temos que ter um mentor, temos que ter alguém que nós nos identificamos e essa pessoa pode partilhar conosco. E se nós conseguirmos, com esse mentor, ter sessões, nem que sejam diárias ou semanais ou uma vez ou outra, em que ele possa partilhar conosco a experiência que ele tem, são oportunidades únicas e que nós temos que eu penso que nós temos que aproveitar, nesse caso, da nossa equipe, né? Não sei se consegui responder e por aí fora. Mas eu acho que o essencial, na verdade, nesse caso, para a qualidade de um líder, é mesmo nós batalharmos, lutarmos, porque a liderança não é algo nato. As pessoas não nascem com a capacidade de ser com a qualidade de um líder, né? Exatamente. De que formas técnicas de liderança, Paula Sigaú, de que formas as técnicas de liderança apresentadas impacta ou impactarão na sua gestão de equipes? Bem, as ferramentas que eu aqui apresentei, são ferramentas práticas e, acima de tudo, são ferramentas ágeis. Existem outras ferramentas que eu não apresentei aqui, por fato, claro, primeiro porque eu acho que essas aqui são essenciais e são, acima de tudo, são ferramentas ágeis. Ou seja, como nós podemos ver, apesar de que eu não pude mostrar um exemplo prático, né? Mas eu acho que viram quando eu estive a apresentar o Trello. Ali nós vemos as várias atividades que cada um fez, só um cartão moveu dali para ali. Nós vemos tudo o que está acontecendo dentro da nossa equipe. E nós não precisamos de andar a criar relatórios ou
andar aqueles digitar documentos, por exemplo, se eu vou iniciar minha atividade, eu chegar, ah, agora estou para iniciar minha atividade, e epa, no dia 2 eu fiz isto e isso. Não, as pessoas não precisam de falar, as pessoas têm ali as tarefas, nós conseguimos ver quais são as tarefas de cada um, porque nós atribuímos cada tarefa a cada pessoa, e depois, e no fim do dia, nós podemos ver, ah, afinal de contas, tu fizeste isto, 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 não fizeste isto. Então, a questão da transparência e outros aspectos ligados à característica do projeto que nós falamos no início, nós vimos muito bem. Eu acho que complementam-se no aspecto das ferramentas que nós apresentamos aqui. O Slack, por exemplo, falando do Keep, é muito fácil porque, às vezes, estamos numa reunião, cada um está a tomar nota. Claro que é importante cada um tomar uma nota, mas, se calhar, depois fala-se e as notas perdem-se, mas também eu acho que serve como uma forma de, entre aspas, um brainstorming, né? Porque cada um está escrevendo no seu dispositivo as suas ideias sobre aquela reunião e no fim vemos que pá, temos ali uma nota bem recheada. Se passou-me alguma coisa e que o meu colega conseguiu notar, já foi uma grande vantagem. Ok? Depois vou à pergunta do Ivo Matavela. Então, podemos usar alguns desses em simultâneo, Trello, Slack, e G Calendar. Exato, podemos usar todas essas em simultâneo. Na verdade, a essência dessas ferramentas é mesmo essa, nós termos todas as ferramentas em simultâneo. Infelizmente mesmo, por causa das limitações dos dispositivos que eu estou a usar, eu gostaria até de partilhar convosco um exemplo prático em que eu tenho o Trello, o Slack e todas elas a funcionarem em simultâneo. Em simultâneo, né? Podemos sim. Ok. Depois temos aqui mais uma questão do Ivan Bila. Dado que a maioria dos skills de um líder tem a ver com a capacidade de liderar com as pessoas, algumas pessoas têm dificuldade nesse quesito, nessa, exatamente. Achas que todos podem ser o líder? Podem ser líderes? Sim. Na minha opinião, acho que todos nós podemos ser líderes. Como eu disse no início, a liderança não é algo nato. Nós desenvolvemos a capacidade de ser líder. E eu acho que todos nós sabemos que muitos de nós, eu em particular, é a minha primeira vez estar aqui em live, enfrentar as dificuldades que tive, mas nós vamos aprendendo com os erros, vamos desenvolvendo. E mesmo que eu tenha dificuldade em enfrentar, né, as pessoas, eu acho que isso é uma coisa que nós podemos trabalhar. É uma coisa que nós, ao longo do tempo, vamos desenvolvendo, desde que eu saiba o porquê que eu quero, o propósito, né? Aí está muito o fator propósito. Por que que eu acho que tenho que liderar esta equipe? Eu tenho que liderar esta equipe porque eu acho que tenho capacidade. Sim, mas eu tenho dificuldades, mas eu posso gerir. A exemplo concreto, nós temos o exemplo que eu estou a usar de um líder, que é a personagem professor. Se nós formos a ver, na verdade, em toda a série, na verdade, vimos que o professor é uma pessoa isolada, uma pessoa não muito social, mas é um exemplo claro de um líder, porque ele tem um propósito, ele tem um objetivo, ele tem um foco. Ele tem um propósito, ele tem um objetivo, ele tem um foco. Então, é esse foco que ele faz manter e continuar e fazer parte do coisa, né? Nesse caso, e continuar a liderar a equipe e com todas as qualidades que nós podemos apreciar. Espero ter conseguido responder. Ok, estou a ver mais uma questão aqui do Ivo Matavel. Enquanto isso, eu também estava a criar condições para partilhar convosco. Segundo essa explicação para Daíba, não é possível ser um líder sem um role model. Não. Não exatamente, não exatamente. Não, o modelo, né? O papel do modelo, nesse caso, o papel do nosso mentor, é mais para nos ajudar, nesse caso, né? Para nós podermos desenvolver as nossas capacidades. Mas eu simplesmente posso muito bem,
Eu parto do princípio que nós temos que ter uma base, né? Primeiro porque nós não inventamos a roda, né? E depois eu tenho que, ok, eu não vou seguir nenhum exemplo, mas eu vou ter que partir de algum sítio. Esse partir de algum sítio, em algum momento nós vamos ler, vamos adquirir experiências, ou vamos primeiro nos capacitar, porque acima de tudo um líder é uma pessoa capacitada, não precisa de dominar tudo, mas é uma pessoa capacitada. Então, o sucesso de capacitação vai passar por ler, por ver conteúdos e por aí fora. Então, essa é uma formação que a pessoa está a ter, e de certa forma, com essa formação, no princípio, a pessoa vai estar a seguir o modelo de alguém, né? Depois, claro que a pessoa vai ter as suas próprias qualidades, mas sempre vai ter algumas características que vão ser baseadas em alguém. Eu acho que assim funciona para qualquer área. Acredito que qualquer um pode ser um líder no momento que identifica a sua área de domínio e desenvolver os seus skills. Muito bem, concordo com o Edson Alberto Costa, é exatamente isso. E muitas vezes os líderes revelam-se pelo domínio numa certa área. Para mim, a liderança vai além de liderar as pessoas, até de liderar o seu domínio pessoal, tipo liderar o seu talento. Exatamente, porque a liderança não passa só. Primeiro, se eu vou liderar uma equipe, antes de mais nada, eu primeiro tenho que conseguir me liderar. Ou seja, eu tenho que ter a capacidade de me focar. Porque o foco, como eu disse no início, é um aspecto muito importante. É um aspecto que nós temos que conseguir primeiro ter. Porque se nós não tivermos essa capacidade, acima de tudo, de poder identificar qual é o nosso foco, de poder identificar qual é o meu potencial e poder primeiro organizar-me, dificilmente eu vou ter a capacidade de liderar, porque nós partimos do princípio que liderar também é a capacidade que eu tenho de identificar os pontos fortes de cada membro da minha equipe, os pontos fracos também. Com os pontos fortes eu vou poder delegar as pessoas certas para as tarefas certas, com os pontos fracos eu vou saber como eliminar aqueles pontos fracos, ou seja, capacidade. É necessário motivar, é necessário eu dar algum tipo de prêmio, é necessário eu dar algum tipo de capacitação para que os membros da minha equipe possam sentir-se motivados e encorajados. Eu penso que é por aí, né? É por aí. Não sei se temos mais alguma questão. O gestor do projeto pode ser um dos developers, ou é necessário que ele esteja totalmente focado na gestão? Sim. O gestor do projeto pode ser, sim, um dos developers. E até é bom quando é assim, no meu ponto de vista, porque em algum momento, se... Claro que pode existir casos em que o gestor do projeto não é um developer. Mas eu acho que é bom assim, porque se eu sou developer, acima de tudo, sou gestor do projeto, eu tenho a capacidade de definir bem os prazos, porque senão eu vou definir prazos, ou seja, de uma forma assim, abstrata. Claro que o gestor do projeto sempre trabalha em harmonia com outros membros para ter ideias, mas se eu sou um developer, claro que eu vou conseguir de forma mais clara fazer chegar aquele um daqueles propósitos que nós falamos, propósito SMART, de conseguir fazer a mensura, mensurar o projeto. É por isso que é muito bom. Se é um projeto de engenharia civil, se for um engenheiro a ser o gestor do projeto, é sempre muito bom, né? Se é um projeto de engenharia de software, se for um desenvolvedor, um programador, ou até ou um analista a fazer a gestão do projeto, isso também é muito bom. Porque primeiro, para eu fazer a gestão de um projeto, eu tenho que ser alguém que pelo menos entende daquela área. Posso não ter o domínio aspectos específicos do projeto, mas eu tenho que entender daquela área, eu tenho que ter essa capacidade de poder fazer, de poder mensurar, nesse caso, o projeto. Right? Alguns chefes conseguem fazer o trabalho ser feito de jeito duro. Até que ponto isso pode ser positivo ou negativo numa situação em que todos os trabalham. Todos trabalham até ter resultados. Bem, todos até podem ter resultados, mas temos aquela questão. Acho que tem uma resposta aqui, segundo Maxwell, a liderança tem cinco níveis. Ah, sim, mas vou responder aqui a pergunta agora do Ivan, né? Uma situação em que todos têm resultados. É assim, nós até podemos atingir
resultados, né? A menos que pode traduzir resultados. Por quê? Porque o chefe está ali, está a mandar. Só que temos um aspecto que é muito importante para a gestão do projeto e a gestão da equipe. É a questão da motivação, né? A motivação. A motivação dos colaboradores de um projeto não pode ser a remuneração, tipo o salário ou aquilo que eles vão ganhar. Não pode ser o fato de ter um chefe, porque eles executam trabalhos, mas eles não são felizes. Ou seja, qual é a consequência disso? É que vamos ter trabalhadores monótonos, que só vão executar aquilo que o chefe mandar. Se existir uma coisa que o chefe não manda, o chefe não diz, eles não vão ter. Agora, se nós tivermos uma equipe, o que nós definimos? Nós definimos que uma equipe, uma liderança, também parte pela partilha de visões. Não basta só nós termos pessoas a trabalhar e a trabalhar. Se nós estamos num projeto, nós temos que um projeto é progressivamente elaborado. Então, essa capacidade do projeto poder progredir depende muito mais, ou depende muito da nossa equipe estar motivada, da nossa equipe ter moral, como é um termo que nós muito usamos, para conseguir continuar não só a trabalhar naquilo que já foi definido, mas também poder partilhar novas visões do projeto, porque o projeto não pode parar, o projeto tem que crescer continuamente. Então, penso que mais ou menos é isso, né? Não sei se conseguirei responder a tua pergunta, mas é a visão que eu tenho, né? Não basta. A principal diferença é que o chefe até pode, porque existe aquele tipo de liderança autocrática por aí fora, né? Mas não é muito, no meu ponto de vista, né? Não é eficaz esse método de trabalho, no meu ponto de vista. Ok, mais? Ok, muito obrigado, Edson Costa, por contribuir também sobre a questão do Idácio. Acho que ajudou bastante. Vou procurar saber aqui da equipe desse quanto tempo ainda é que temos. Enquanto isso, eu gostaria muito mesmo de agradecer a todos vós, primeiro por terem esperado e por terem aguentado os primeiros momentos da sua conversa, e segundo, por estarem aqui a participar e estarem a contribuir com as vossas ideias. Como eu disse no início, nós estamos aqui a ter uma conversa. Penso, não sou experto em liderança, muito menos em gestão de equipes ou de projetos, mas tenho algumas experiências. Essa experiência que eu queria partilhar com vós, que também acolher de vós. E estou a ter essa oportunidade, acima de tudo, de estar a ver aqui intervenções muito, muito, muito bem elaboradas, sobre o projeto. Sobre o projeto, gestão do projeto por aí fora. Estou aqui a tentar perceber da minha team até que ponto é que nós estamos. Oh, parece que ainda temos algum tempo, então podemos continuar a lançar as nossas questões. Sim, como eu estava a dizer, estava aqui a agradecer a todos pela vossa presença. Estava a agradecer também a DSUM por esta oportunidade que concedeu-nos, né? E temos aqui este tempo de conversa aqui juntos. Estava aqui também ainda a agradecer a toda a equipe organizadora deste evento, das equipes de design e todos mais. Estava também a agradecer em especial a vocês que dedicaram o vosso tempo para esta conversa.
E acima de tudo, tiveram a paciência. Sabemos que no início tivemos dificuldades técnicas, mas nem por isso foi o um motivo para vocês desistirem ou ficarem fora dessa intervenção ou fora dessa nossa conversa. Eu, em particular, quero vos agradecer muito e dizer que vamos disponibilizar o vídeo, vamos continuar a disponibilizar o vídeo aqui no YouTube e podem partilhar com mais. Subscrevam-se a este canal. Certamente nós vamos ter mais lives nos próximos dias e, acima de tudo, também queremos continuar com esse contato convosco. Vamos partilhar o link dessa apresentação. Não sei se a equipe do DC já partilhou, mas está disponível para todos vós poderem ter acesso. E também dizer que o DC tem também redes sociais. Ou seja, tem contas nas diversas redes sociais que nós temos. E, acima de tudo, antes de mais nada, antes que eu me esqueça, queria pedir que cada um de nós pudesse fazer uma selfie ou pelo menos fazer um screenshot e fizesse uma foto de tal forma que, nesse momento, pudéssemos ter a nossa habitual foto de família, como acontece nos outros eventos que eu já mencionei no início. Vou, se calhar, só voltar, que é para ter uma noção, para termos uma noção do que eu estou a falar. Normalmente, no fim dos nossos eventos, nós sempre fazemos uma foto de família. Infelizmente, cada um está na sua casa, mas nem por isso podemos deixar de fazer uma foto de família. Cada um pode fazer uma selfie e vamos estar todos conectados. Continuemos ligados, tanto ao DC, a partir do Twitter, a partir do Facebook, a partir do Instagram, estivemos todos sempre conectados. Dizer também que vamos ter o Google Developers Africa está a oferecer também algumas bolsas de estudo para a área mobile, cloud, web e Android. Então, acredito que vão também ter a oportunidade de ter acesso ao link dessas bolsas, se continuarem a seguir a DSI. E também tem o Solution Challenge que já vai mesmo que vão encerrar agora as candidaturas. Sobre essa informação, sobre o que é Solution Challenge, sobre o que é DSI, sobre o que são essas bolsas, poderão ter acesso a partir dos links das páginas que estão disponíveis tanto no Facebook, assim como também no YouTube e por aí fora. Então fiquem atentos, fiquem ligados. Temos ainda 4 minutos de conversa. Podemos estar a tirar a nossa foto de família. E, acima de tudo, já estão a partilhar aí os diversos links, ou melhor, as diversas hashtags que podemos ter aí, DSI at home, DSI UM, fiquem em casa e por aí fora. Vou dar a continuar mesmo, agradecer a todos pela participação. Ok, acho que tem mais umas questões para dizer que para ser um líder as pessoas não precisam gostar de ti, mas sim precisam confiar nas suas ideias ou melhor, confiar nas suas capacidades de fazer com que dê certo. Tem um pequeno resumo sobre as pessoas que garantem um fracasso nos projetos com a evolução. Quero partilhar com os restantes participantes dessa live. Sim, muito bem, pode partilhar. Pode partilhar, Edson Costa, algumas ideias. Não sei se quer partilhar a partir de um texto ou como é que ia fazer. Esteja à vontade para tal. Ou também, se quiser, não sei se ainda temos tempo, né? Não sei, a condição me permite. Mas se já não temos tempo, estava a pensar se calhar em partilhar consigo o link do Jitsi e poder entrar e também poder falar nesta live. O Luiz Tito, próxima live ainda vamos anunciar, mas não estou em erro, será daqui a uma semana ou duas, e acho que vamos falar de Progressive Web Application, mas acredito que é só estar ligado às nossas páginas, também está ligado no grupo do WhatsApp. Não sei se é possível partilhar o link do grupo do WhatsApp. Sim, não sei se é possível partilhar o link do grupo do WhatsApp.
Até assim pode partilhar o link do WhatsApp. Acho que já estamos mesmo no fim mesmo da nossa conversa. Vou continuar a endereçar os meus profundos agradecimentos a todos, pedir que com cada um faça uma selfie, partilhe com os diversos. Aí tem os contactos, tem os meios de contactos, tanto do DSI, assim como também os meus contactos. Deixo aí também no fim uma frase célebre, que saborosos são os frutos do mar, e amarga, e se calhar com esta frase também complementa algumas questões em que nós temos dificuldades, ou não somos pessoas tão sociais, mas como é que podemos fazer para liderar um grupo? Penso que está muito claro. Podemos ter frutos super saborosos, mas sabemos que a raiz dessa árvore não deve ser nada saborosa, deve ser amarga. Então, o mais importante de tudo é nós lutarmos para atingir aquilo que são os nossos objetivos. E mesmo agradecer a todos pela participação. Link do WhatsApp. Deixa-me ver se consigo partilhar aqui convosco. Já são exatamente 18 horas, já estamos mesmo fora do tempo estipulado para esta conversa. Deixem-me só partilhar o link do WhatsApp convosco. Enquanto fico aqui à procura, Edson Gomes, esteja à vontade para partilhar o seu resumo nesta página, assim também como na página, nas outras páginas do DSI. Aí vocês têm também a apresentação, já foi partilhada convosco, então esteja à vontade. Estou mesmo aqui à procura do link do grupo do WhatsApp, penso que já aqui consegui. Vou agora partilhar convosco. Bem. Da minha parte é tudo e até a próxima oportunidade. Bella, ciao.